Jeg sagde, du er en god bjerde. Jeg mener, sjette minister, bare lidt rasko, de nås premierminister, en mand, conjuntamente, diariamente, nås stort at sinta, denge edificio aki, bestyrskantor, no manera, e gobierno anterior, kubo tan en tur respat, tur on de Aruba, paso, na no kera mira otro, diariamente, na no kera topa otro, na no kera conversa ko otro, jeg sagde, ta un team, de sjette minister, kuta sinta ko otro, tur dia, ta deliberar, ta brainstorm com outro, ta trair o projeto nan conjuntamente, não estou ta toca carteira nan de outro, pa evaluar junto com outro, ta aqui colo ta mio paruba e não sabem tá se saque. Esse aqui ta trando super bom, a trobe, passou bo 10 pessoas nan, dengue governo que ministro nan, que ta honesto, sincero, de boa fé, com hopi voluntad pa trape país aqui. Ta pensei também, não estou sumamente orgulhoso, e tem também o povo que está nos um bom trabalho, não sabe se, mas não sabe se também ainda falta hope. Ainda falta hope e trabalho, mas é o qual nos arranha como gerência, o qual alaga atrás do governo anterior, estava um desastre total que estava existindo na Aruba. Dentro sentido de palavra. E agora, por certo, agora me escuta, meu colega de turismo, papia, de projeto, também para riba de nossa isla, a mim seguro, all the way com ele, sumamente orgulhoso de dizer, passou e junto com o colega de infraestrutura, faz tremendo trabalho de parte para riba de nossa isla, está promébia de história de Aruba, que tem um governo a executar, assina tanto projeto na para riba de nossa isla. Dentro se tem de palavra. E me quero dizer, danke, danke pelo trabalho, hein? Danke. Nós como um time, bom, estava a trazer placa dentro do turismo. Mas nós todos trazemos conjuntamente, o colega não mencionou, nós temos, por exemplo, o parque não familiar que eu vou construir e está em execução no momento aqui. Facilidade no deportivo, se você mira, o qual está tomando lugar na Lago Heights, FL de beisebol, o qual está tomando lugar em Jolavé Sport Park, o qual está tomando lugar em Esso Heights, de parque não recreativo, o qual está tomando lugar na Mabon, o qual está tomando lugar em Village. Enfim, assim tem diferentes facilidades no deportivo que eu vou renovar, direita, mas nós temos também. Por exemplo, barrio na maneira do Vez, Joana Morto Complex, tem village mesmo. Mas bom, diferente caminho na Cordo renovar direita, não está chegando na casa de até estão com menos entrada. De maneira historicamente estava a conhecer, tem só uma placa só de lá de na curata Cordo direita. Aqui está tudo rende, está mira uma melhoração de infraestrutura, está chegando até na casa.